Ferreira e Malta da Bela. Tô aqui fazer um final de tarde com vocês. Já vou dar uma lambida aqui, hein? Precisar, peraí. Boa. Bora. Vou entrar agora. Tá um tamanhozinho. Limpada aqui, aquela cuspidinha básica. Tem umas ondinhas. Uau! Vim fazer o final de tarde com vocês hoje. Se eu pego uma boa. Tem fechadeira aqui, ó. Não pra ver, ó. Eu olhei lá de fora, eu vi uma corrente aqui, de uma corrente de retorno. Peguei a corrente, não tive muita dificuldade de entrar. Furei umas ondas, mas é, comparando com ali onde tá o crowd na frente, tá muito mais sossegado. Se eu pego aqui um dia pra nós. Eu tomei um monte de café, galera. Tô acelerado hoje. Vou ficar falando bastante. Oh, e lembrar, enquanto não vem onda, vou me posicionando aqui pra falar com vocês. Quem não é inscrito aqui no canal, se inscreve, que eu fico amarradona e vão ter vários episódios aí novos. Eu tô, inclusive, vou gravar, depois de terminar aqui, eu vou gravar aí uma rotina minha na van. Vou ficar hoje na van e vou ter as aventuras aí, né, que eu vou fazer uma viagem grande aí com a van de alguns meses. E quem é inscrito aqui vai acompanhar. Thank you.
meio do crowd. Pegou a boa ali, né? É? Pegou a boa. Fechadeira. Tá valendo a fechadeira.
Limpo. Tá. Dá uma lavadinha, desculpa. Ó, mais um ninho. Eita, tem um set grande. Tem um set grande lá fora, hein? Tudo bem? Tudo bom? Peraí que eu vou limpar vocês. Agora eu acho que vou pegar uma corrente pra entrar. Chata. Thank you.
E aí, galera? Só fala quando entra, quando tá dentro, mas desculpa aqui minha babada, hein? Tô cansada também. Oh. Nossa, é boa. Fechadeira. Galera, vindo aí. Inferno. Vem, vem. Olha o site vindo lá atrás. A galera começou a remar. Aí vem coisa, hein? Eles estão limpos? Estão limpos. Não tá bonito. Pôr do sol. Fechadeira, é. É. Fechadeira.
mais. Vou na fechadeira. É, tá esquisito. Já, já tem fechadeira mesmo. Ali? Eu vi umas duas esquerdas aqui, sabe? Eu peguei agora uma. Eu vai em cima verde e tem duas quintas em cima do agulho. Pois é. Super e tipo. Depois, ficaram olhar e depois. Parecia que a onda tipo espera mais. Direto que você está na primeira seção, mas depois vai ter que encontrar. Sim. Vamos. Hoje entrei por entrada. Eu estou com o azar que a onda enfiou as velas e as velas só foi em cima. Olha, foi para o meu filho. Primeiro mandar lá pra dentro também. Também pra curtir. Também. É. Tá bem, mas tá um pôr do sol lindo, eu né? Eu ia ter, mas tá olhando aqui na tarde. Ah. Opa, eu também vai. Esta semana deve haver bom. Vai. Amanhã acho que até. Estava a dizer eles aqui, acho que até super, mas não. Eu olhei. Está a sudeste. Sim. É bom. Ó, oh. Não, não, não.
desculpa, galera. Um pouquinho mais no... Desculpa. Sim! Caraca!
e ir embora. Ah, hoje ontem já não teve igual. Aham. Uhum. E a luz da esquerda? A bancada, né, que deve ter mudado. Como ele é cheio, agora. Amém, irmão. Agora tem que tirar amanhã outra vez, a manhã é cheia ali. Pode crer. Essa semana vai ser tudo aqui. Amanhã não vai estar muito grande? É capaz de não, sabe o quê? Porque o céu está mais virado a noroeste. Aham. Uhum. E hoje está mais a norte. Vai estar um bocado grande, mas vai cair para a tarde. Pode crer. Por isso, quando chegar à uma da tarde. Vai estar bom. Vai estar. Não sei se vai estar bom. Aham. Uhum. Vai estar aqui. É leste? Aham. Pois? Leste para o período vai sair um show de bola. Está. Está. Ó. Oh. Boa, hein? Mas tá fazendo uma fechadona aqui, hein? Pega a saideira. Tipozinho no final de tarde na fechadeira. Como foi hoje? É sempre divertido, sempre curto. Ó, oh, último raio de sol. Sete aí, sete da saideira. Provavelmente vai ser uma fechadeira, pra variar. É isso. Espero que dê bom.
pegar qualquer um, hein? A minha tática de vir mais aqui pro lado não deu muito certo não. Vou lá pro canto de novo, rapidinho, vou pegar uma pra finalizar o vídeo. E olha o drone. E eu saí fora. Tá ficando frio. O sol saiu, aí já dá aquela esfriada mais. Thank you.